Meu nome é Ana Carolina e moro no bairro da Penha. O pessoal diz que eu jogo melhor do que muitos garotos. Here in Rio, some still feel that girls shouldn't be playing football. Ana Carolina's got more skill than a lot of the boys who go to training. Tudo que os garotos fazem, eu posso fazer melhor.